Fala galera, Storm na área, hoje com mais uma luta de Cavaleiros do Zodíaco, Alma dos Soldados. Hoje temos uma luta entre dois irmãos, Aiorus versus Aioria. E assina o canal para não perder os próximos vídeos. São na velocidade da luz. Está parecendo um cavaleiro. Aiorus, meu irmão. Veja como cresci. Round 1. Lutem! Ora, seu! Trovão atômico! Não funciona contra mim! Tudo vai terminar agora! Estou vendo! Tudo vai terminar agora! Ora, seu! Ora, seu! Toma isso! Não funciona contra mim! Estou vendo! Round 2. Lutem! Ora, seu! Estou vendo! Não funciona contra mim! Não funciona contra mim! Trovão atômico! Estou vendo! Estou vendo! Não funciona contra mim! Estou vendo! Tudo vai terminar agora! Um único pilar de luz! Atena! Estou vendo! Ainda não! Estou vendo! Estou vendo! Estou vendo! Não funciona contra mim! Sinta as presas do leão! Tempo esgotado! Vencedor! Fique mais forte! Aioria! Tenho que ficar mais forte por Atena! Não deixa de assinar o canal não, hein? É o nosso combustível para trazer mais conteúdo para vocês. Forte abraço e até o nosso próximo vídeo.